Olá, tudo bem? Então, a pedido da Frida de Pádua, ela pediu para mim passar esse ponto aqui para vocês, ok? Para ela, né? Para todo mundo. Então é o seguinte, aqui eu fiz uma amostra circular para mostrar para vocês como fica o ponto se fosse fazer uma saia. Eu achei linda, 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 linda. Olha só. Para fazer uma saia ficaria maravilhosa, né? Mas no caso ela quer, né, o ponto para fazer a blusa. Tá bom? É o seguinte, por exemplo, eu vou postar aí do ladinho, tá? O gráfico desta forma aqui, ó, que eu fiz. É pegar o gráfico para conseguir fazer, é só cortar, né, uma parte dela, né, até a outra parte igual. Tá? Então ela pediu para mim, no caso, para fazer essa parte aqui, ó, tá? Mas eu vou passar o ponto passo a passo. Esse vídeo vai ser bem longo porque só o desenho é bem grande, tá? Então eu vou fazer uma parte, depois eu faço a outra parte, tá? Eu faço metade, depois a outra metade, tá bom? Bom, e é o seguinte, e esse daqui também, eu vou deixar o gráfico aí, tá? Então é só cortar a metade, tá? Então aqui, esse daqui, vou deixar assim mais pra cá. Eu cortei o desenho aqui, ó, na metade, tá? Pra terminar assim, ó, pra começar e terminar da mesma forma, ok? E esse daqui, eu cortei daqui até aqui. Tá? Olha só. Fica dois desenhos aqui, ó, das folhas, né? Daqui até aqui. Vou colocar o gráfico aí também, né, como eu cortei. Então é o seguinte, vamos fazer esse daqui, tá? Que eu achei mais simples para passar para vocês, ok? Para também não ficar mais longo ainda o vídeo, ok? Então é o seguinte, se você for fazer circular, você só faz múltiplo de 20. 20 mais 20 mais 20 mais 20 e assim por diante e fecha circular, tá? Aqui no caso, eu vou fazer 20 mais 20 mais 7, tá? Lá no final, 7. Então, múltiplo de 20 mais 7, para dar certinho aqui, tá bom? Tanto aqui como aqui vai começar e terminar da mesma forma, ok? Então aqui eu já fiz as correntinhas, aqui tem 47 correntinhas, ok? Então vamos lá. A primeira carreira, vou fazer uma, duas, três, quatro, cinco, seis correntinhas para virar, tá? Então aqui eu vou contar: um, dois, três, quatro, cinco, seis, 7, 8, 9, 10. Aqui na décima correntinha, eu faço um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro correntinhas. Eu vou pular um, dois, no terceiro, um ponto baixo. Um, aqui, dois, três, quatro correntinhas. Vou pular um, dois, aqui no terceiro, um ponto baixo, tá? Então aqui eu vou ficar com duas argolinhas. Essa daqui não conta, tá? Essa daqui é meia argolinha só. Aqui eu vou fazer um, dois, três correntinhas. Eu vou pular um, dois, aqui no terceiro, vou fazer um ponto alto. Aqui novamente, mais um ponto alto, novamente, mais um ponto alto. Faço duas correntinhas, eu vou pular um, vou vir aqui no seguinte e faço mais três pontos altos nesse mesmo lugar. Uma, duas, três correntinhas, vou pular um, dois, aqui no terceiro, um ponto baixo, ok? Um, dois, três, quatro. Quatro correntinhas, pulo dois aqui no terceiro, um ponto baixo. Então aqui eu fiz a primeira argolinha inteira.
uma, duas, três, quatro, pulo um, dois, aqui no terceiro, um ponto baixo. Aqui já tem meu segundo, um, dois, três, quatro, pulo dois, aqui no terceiro, meu terceiro, um, dois, três, quatro, um, dois, três, quatro, pulo um, dois, aqui no terceiro, faço minha quarta argolinha inteira, ok? Faço as três correntinhas, pulo um, dois aqui no terceiro, faço um ponto alto novamente nesse mesmo lugar, dois, três, duas correntinhas, pulo um, ponto seguinte, faço um ponto alto, dois e três. Faço as três correntinhas, pulo um, dois aqui no terceiro, um ponto baixo. Um, dois, três, quatro correntinhas, pulo um, dois aqui no terceiro, um ponto baixo. Um, dois, três, quatro correntinhas, pulo um, dois aqui no terceiro, um ponto baixo. Passo aqui uma, duas. Duas correntinhas, pulo um, dois aqui no terceiro, faço aqui um ponto alto. Então é assim que vai ficar a primeira carreira. Segunda carreira, vou começar um, dois, três, quatro, cinco, seis correntinhas, vou virar. Aqui nesse primeiro espaço, eu vou fazer um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, e aqui na argolinha, um ponto baixo. Um, dois, três, quatro, aqui na argolinha, um ponto baixo. Um, dois, três, quatro, aqui nesse espaço, um ponto baixo. Uma, duas, três correntinhas. Aqui no meio do leque, eu vou fazer um ponto alto, dois, três pontos altos, uma, duas, três correntinhas aqui nesse espaço, um ponto baixo, um, dois, três, quatro. Aqui eu vou fazer só as argolinhas, tá? Que vai ser a mesma coisa, com quatro correntinhas e prendo com um ponto baixo, uma, duas, três, quatro correntinhas e prendo com um ponto baixo, um, dois, três, quatro, prendo com um ponto baixo. Um, dois, três, quatro, prendo com um ponto baixo. Um, dois, três correntinhas, e aqui novamente eu faço meus três pontos altos. Dois e três. Uma, duas, três correntinhas, aqui no primeiro espaço, prendo com um ponto baixo. Um, dois, três, quatro, aqui na argolinha, um ponto baixo. Um, dois, três, quatro. Aqui na argolinha, um ponto baixo. Um, dois, três, quatro. Eu venho aqui nesse último espaço, prendo aqui com um ponto baixo. Faço uma, duas, três correntinhas. Vou contar aqui de baixo, ó. Um, dois, três, quatro, cinco. Aqui no, na sexta correntinha, faço um ponto alto. Ok? Carreira 3. Eu vou começar fazendo três correntinhas, quatro, cinco, seis correntinhas. Viro. Agora, eu não vou pegar aqui nesse primeiro espaço. Eu vou pe pegar aqui, ó, na argolinha, tá? E faço um ponto baixo, ok? Uma, duas, três, quatro correntinhas. E aqui eu prendo na próxima argolinha. Faço dois, três, quatro e prendo na próxima argolinha. Agora eu faço uma, duas, três correntinhas, venho aqui no primeiro ponto alto, faço um ponto alto, novamente dois pontos altos no mesmo lugar. Aqui no seguinte, um ponto alto. Faço duas correntinhas aqui nesse mesmo lugar, mais um ponto alto. Aqui no próximo, vou fazer mais dois pontos altos nesse mesmo lugar, ok? Agora é só repetir.
três correntinhas na argolinha, um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro correntinhas na argolinha, um ponto baixo. Um, dois, três, quatro na argolinha, um ponto baixo. Um, dois, três, quatro na argolinha, um ponto baixo. Um, dois, três, quatro na argolinha, um ponto baixo. Agora eu faço três correntinhas. Uma, duas, três correntinhas. Aqui no primeiro ponto alto, faço dois pontos altos. No seguinte, um ponto alto, duas correntinhas e um ponto alto nesse mesmo lugar. No seguinte, faço mais dois pontos altos. Ok? Então agora é só repetir. Então aqui para terminar, eu faço uma, duas, três correntinhas, vou pular um, dois, três. Aqui eu faço na quarta correntinha. Faço um ponto alto, ok? Faço uma, duas, três, quatro, cinco, seis correntinhas, viro. Então, aqui na argolinha, vou repetir um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro correntinhas, aqui na argolinha, um ponto baixo, tá? Agora eu faço uma, duas, três correntinhas. Eu venho aqui no primeiro ponto alto. Vou fazer um ponto alto aqui no mesmo lugar, dois pontos altos. Aqui no seguinte, faço um ponto alto. Aqui no seguinte, faço dois pontos altos. Ok? Vai ficar assim. Faço uma, duas, três correntinhas. Venho aqui nesse espaço, faço um ponto baixo. Uma, duas, três correntinhas. E aqui eu vou repetir novamente a mesma coisa, dois pontos altos aqui no primeiro ponto alto, um ponto alto no seguinte, e aqui no último, dois pontos altos no mesmo lugar, ok? Faço uma, duas, três, e aqui eu prendo, ok? Com ponto baixo, e aqui eu vou fazer as argolinhas, tá? De quatro correntinhas prendendo com ponto baixo, e aqui eu vou fazer exatamente o que eu acabei de fazer aqui, tá? Igualzinho. Antes de começar a fazer a quinta carreira, aqui eu vou dar, né, uma explicaçãozinha básica aqui para vocês. Aqui são argolinhas. Aí você vai pensar, mas por que você não faz uma carreira fazendo, por exemplo, três correntinhas, um ponto alto para terminar, depois na seguinte você faz um ponto baixo e argolinha? Exatamente. Por causa da argolinha, né? Aqui tem que dar certinho, então por isso mesmo que eu tô começando e terminando dessa forma. E agora nessa quinta carreira, tá? Eu vou fazer uma correntinha, vou virar aqui mesmo, nesse mesmo lugar, vou fazer um ponto baixo. Faço uma, duas, três, quatro, e venho aqui na argolinha, tá? E faço um ponto baixo, ok? Faço uma, duas, três correntinhas e aqui no primeiro ponto alto eu faço dois pontos altos. Aqui no seguinte, um ponto alto. No seguinte, um ponto alto. No seguinte, um ponto alto. E aqui no último eu faço dois pontos altos. Tá? Assim desta forma. 2, 1, 1, 1 e 2, tá? Então, aqui continuando, faço uma, duas, três correntinhas. Eu venho aqui nesse espaço, faço um ponto baixo. Uma, duas, três correntinhas. Aqui no próximo espaço, um ponto baixo. Uma, duas, três correntinhas. E aqui eu vou repetir novamente a mesma coisa. Dois pontos altos no primeiro. Aqui o seguinte, um ponto alto, no seguinte, um ponto alto, no seguinte, um ponto alto. E aqui no seguinte, eu faço dois pontos altos. Aqui no último, tá? Faço uma, duas, três correntinhas e aqui eu vou seguir fazendo minhas argolinhas, tá?
de quatro correntinhas prendendo com um ponto baixo. E aqui eu vou repetir a mesma coisa que eu acabei de fazer aqui. Então aqui para terminar eu fiz as quatro correntinhas, pulei um, dois, três, aqui na quarta um ponto baixo, tá? Agora a gente vai fazer a sexta carreira. Vou fazer uma, duas, três, quatro, cinco, seis correntinhas, vou virar. Vou vir aqui nessa argolinha, vou fazer um ponto baixo. Uma, duas, três correntinhas, eu vou pular um ponto alto, vou vir aqui no segundo e faço um ponto alto. Aqui no seguinte, dois, no seguinte, três, no seguinte, quatro, e aqui no seguinte, cinco pontos altos, tá? Agora eu vou fazer uma, duas, três correntinhas, vou vir aqui nessa argolinha, faço um ponto baixo, vou dar uma laçada, vou vir aqui nessa argolinha do meio e vou fazer um ponto alto. Dois, três, duas correntinhas e novamente mais três pontos altos. Aqui, dois. Tinha dado um nó aqui. Aqui, três pontos altos. Vem aqui nesse espaço, faço um ponto baixo. Faço uma, duas, três correntinhas. Vou pular um, vou vir aqui no seguinte e vou repetir meus cinco pontos altos. Um ponto alto para cada ponto. Aqui, três, quatro e cinco. Ok? Faço uma, duas, três correntinhas e aqui na argolinha faço um ponto baixo. E assim eu vou seguir fazendo, tá? A mesma coisa, ok? Então, aqui para terminar, eu fiz três correntinhas, prendi com um ponto baixo aqui na argolinha, três correntinhas e terminei fazendo um ponto alto no ponto baixo, tá? Então, agora a gente vai fazer a carreira número 7. Vou fazer uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Vou virar. Aqui nesse mesmo lugar, vou fazer um ponto alto. Aqui no mesmo lugar, dois, aqui no mesmo lugar, três pontos altos, uma, duas, duas correntinhas. Aqui eu vou pular um ponto alto, vou vir aqui no seguinte, faço um ponto alto, aqui no seguinte, dois, aqui no seguinte, três pontos altos, faço uma, duas, três correntinhas aqui nesse espaço. Vou fazer um ponto baixo. Uma, duas, três correntinhas aqui no meio do leque. Vou fazer um ponto alto. Dois e três. Agora é só repetir ao contrário. Uma, duas, três correntinhas aqui nesse espaço. Um ponto baixo. Uma, duas, três correntinhas, pulo um ponto alto, vou no seguinte, um ponto alto, no seguinte, um ponto alto, e aqui no seguinte, um ponto alto. Faço duas correntinhas, aqui nessa argolinha, faço um ponto alto, dois, três pontos altos, duas correntinhas e novamente mais três pontos altos, dois, três, tá? Então agora é só repetir, faz duas correntinhas e aqui, né? A mesma coisa que eu acabei de fazer aqui, ó, ok? Então aqui eu fiz duas correntinhas, tá? Eu pulei um, dois, três, na quarta correntinha fiz três pontos altos, duas correntinhas e um ponto alto, tá? Da mesma forma que eu fiz aqui no começo, tá bom? Então agora a gente vai fazer a carreira número 8. Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Vou virar. Aqui dentro desse espaço,
Eu vou repetir aqui três pontos altos, tá? Ok? Vou fazer uma correntinha, vou pular um ponto alto, vou vir aqui no seguinte, faço um ponto alto. Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Aqui onde tem três pontos altos, aqui no primeiro, vou fazer dois pontos altos nesse mesmo lugar. Aqui no seguinte, faço um ponto alto. Duas correntinhas aqui no mesmo lugar, um ponto alto. Aqui no ponto seguinte, dois pontos altos. Agora é só repetir ao contrário, tá? Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Eu pulo um ponto alto, vou vir aqui no seguinte, faço um ponto alto, uma correntinha. Aqui no meu leque, eu vou repetir o leque. Três pontos altos, duas correntinhas e três pontos altos nesse mesmo lugar. Ok? Então é assim que eu vou seguir fazendo até o final ali, tá? E da mesma forma que eu começo, eu termino. Carreira número 9. Vou fazer uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Vou virar, tá? Então, aqui nesse mesmo lugar, vou fazer mais três pontos altos. A mesma coisa que eu fiz na carreira anterior, ok? Faço uma, duas, três correntinhas. Vou vir aqui no ponto alto. Faço um ponto alto. Aqui no mesmo lugar, dois. Aqui no seguinte, um ponto alto. Aqui no seguinte, um ponto alto. No mesmo lugar, dois pontos altos. Uma, duas, três correntinhas. Vou vir aqui nesse espaço. Faço um ponto baixo. Uma, duas, três correntinhas. E aqui eu vou repetir novamente. Dois pontos altos. Aqui no seguinte, um ponto alto e aqui no seguinte, dois pontos altos. Faço uma, duas, três correntinhas, venho aqui no leque e vou repetir o leque, tá? Então é assim que eu vou seguir fazendo essa carreira até o final. Então no próximo vídeo eu estarei fazendo mais 9 carreiras, ok? Então é isso, se vocês gostaram, deixa meu joinha, se inscreva no meu canal, compartilhe meus vídeos nas redes sociais e até a próxima. Beijos, tchau!